Essa semana. Hoje no programa eu resolvi botar dois quadros para vocês. Um quadro quebradeira, que é da Casa Cor, e também o super pronto da Casa Cor, para vocês conseguirem num programa só ver o andamento de como estava e de como está agora o meu ambiente da Casa Cor. Então fiquem aí que eu vou mostrar um espaço maravilhoso para vocês, intitulado Suíte Master Casulo do Casal. Então fica aí e aguarda. E hoje no quadro quebradeira eu vim visitar, óbvio, meu ambiente aqui na Casa Cor. E olha só, a gente tá ainda numa muvuca aqui, nos últimos retoques de obra em si, mas olha só, quero mostrar para vocês como ficou linda essa pedra lá da Qualita Sul, realizada pela Basalto Santo Antônio para mim. E olha só que legal, eu acabei colocando esses filetes todos em volta aqui, que eu escolhi a cor, que é uma cor chamada Madagascar, e ela é no tom dessa parte aqui da pedra. E olha só que legal. Aqui eu trabalhei com esses dois perfis, essas duas pedras, para dar uma emoldurada, porque daqui para cá, aqui vai ser o meu banheiro. Aqui, bem no centro, nós vamos ter uma banheira, que é lá da Estilo Elevato. E aqui, olha só que lindo, olha, aqui vai ser o box. Aqui nós vamos fazer uma divisória de vidro e olha o nicho com a própria pedra que a Basalto Santo Antônio realizou junto com a Qualita Sul. Como ficou incrível essa peça. E olha só, olha que legal, eu quero mostrar para vocês melhor aqui, ó. Esses painéis aqui da Todeschini, que é o lançamento Leblon, eu trabalhei com todo esse perfil aqui, ó, que é no tom esse que eu estou utilizando, que é como se fosse um dourado. Eu estou fazendo todas as marcações e criando todo o desenho, como vocês estão vendo, como se fosse várias placas. Ó, nesse ambiente aqui, aonde vai ser aqui no caso o banheiro, onde vai estar o vaso sanitário, essa parede que eu pintei de verde aqui vai ser todo um jardim vertical. Então, aliado com esses painéis aqui Leblon da Todeschini, eu espero que esse ano o meu ambiente da Casa Cor seja incrível. Claro que isso a gente sempre espera. Então hoje eu quis mostrar para vocês um pouco dessa muvuca, né? Mas é uma muvuca boa da obra aqui na Casa Cor. E logo, logo vocês vão conhecer em primeira mão o meu ambiente Suíte Master Casulo do Casal para Casa Cor 2019. Tapetes que marcam. Império Persa Home Design.
E hoje então, no quadro Super Pronto, eu estou aqui no meu ambiente da Casa Cor 2019, Casulo do Casal. Então hoje eu quero mostrar só uma pincelada de como está o meu ambiente pronto. Eu fiquei muito orgulhoso, modéstia à parte, com o resultado, mas eu sempre digo, Casa Cor é um filho pra gente, então é mais um filho que nasce, e aqui na Casa Cor é meu 10º filho que está nascendo. Aqui então, nesse espaço que você está visualizando já, eu tenho aqui a minha cama, que é a minha cama da Natuzzi, os objetos também criados mudos, que eu sempre gosto de fazer essa composição, que é lá da Gobbi Novelli. Eu tenho obras de arte também, da Magni Sperbi, essa peça que eu deixei ela acima da cama, que a minha cama está na frente da janela, essas janelas incríveis, que desde o início foi o que mais me inspiraram aqui para eu selecionar esse ambiente, e eu coloquei esse tecido dessas cortinas de linho transparente. Embaixo vocês estão vendo também que eu tenho uma barra de veludo, no mesmo tom aqui, desse meu cobre-leito que está aqui, que é lá da L Home, e também as cortinas são todas da SM Concept. E olha só, aqui nós estamos tudo com um ambiente monocromático, mas aqui, olha só, esse ambiente aqui, que é do meu closet, eu tenho esse tapete da Império Persa nesse tom do piso e nesse verde, que é o tom que eu estou pincelando um pouquinho, porque que aqui eu quero dar cor, eu quero que apareça. E essa luminária também aqui, que na verdade são 4 luminárias que eu escolhi por catálogo lá na Luminari, tá dando todo esse charme ao meu closet. E olha só, todas as portas aqui em espelho bronze da Todeschini, e esse sofá aqui também, que é lá da Gobbi Novelli, que nesse formato curvo tá dando um charme incrível aqui ao meu ambiente. Aqui ficou a minha lareira também, na pedra lá da Qualità Sul, que é da Basalto Santo Antônio. Esses tons que eu estou trabalhando aqui, esse tom de verde que me inspirou. Essa parte aqui também é do banheiro. O meu piso também maravilhoso, de 1,20 por 1,20. Essa banheira aqui, que é lá da Estilo Elevato. São tantos parceiros que agora talvez eu esqueça. E olha só que linda essa minha bancada aqui, gente. Na frente dessa janela aqui, propositalmente, eu não coloquei nenhuma cortina. Quem não gosta de acordar de manhã e ter essa energia boa de uma janela linda dessa com a vegetação entrando? E falar em vegetação, vem cá um pouquinho, vem aqui. Esse espaço aqui é o espaço de tal sanitário. E atrás do sanitário, eu fiz toda essa parede verde que está dando toda uma emoldurando aqui esse vaso. Olha só, olha que charme, sentar no vaso com esse matinho atrás. Então, aqui também tem uma outra foto daqui da Flávia Dalla Santa. Essa foto ela foi tirada na Namíbia, de uma cidade abandonada, onde tem areia entrando uma porta, na outra porta, em outra porta, e eu aqui saindo também dessa porta. Então hoje eu quero mostrar apenas um pouquinho dos acabamentos que a gente fez aqui na Casa Cor, e eu convido vocês a virem nos visitar de 23 de julho a 8 de setembro. Será um prazer receber todos e conhecer mais esse meu novo filho aqui da Casa Cor, intitulado Suite Master Casulo do Casal, para o casal ficar só aqui curtindo a sua vida a dois. Então, esse foi meu ambiente da Casa Cor 2019, para você dar uma leve olhadinha. Mas logo, logo, eu vou passar mais notícias incríveis daqui para vocês. Então, gostaram do meu ambiente na Casa Cor 2019? Vou amar se vocês vierem aqui visitar a Casa Cor e também conhecer o meu espaço. Os ambientes estão incríveis, maravilhosos. Então, se você quiser continuar seguindo o meu trabalho e algumas fotos que eu vou botar também aqui do meu ambiente da Casa Cor 2019, está aqui ó, o meu endereço do Instagram. Vou adorar que você seja um seguidor do meu trabalho. Então, fiquem bem, tenham uma ótima semana e até semana que vem, com certeza, com mais um Upside Down. Tchau!